Pessoal, boa tarde. Hoje é dia 30 de junho de 2022. Esse assunto é de interesse de quem possui o Jeep Renegade. Esse aqui é o meu 2018, a diesel, e ele estava fazendo um barulho insuportável, um toque-toque na suspensão. Eu troquei bieleta traseira e coxinha, apertei o braço esquerdo da direção, nada. Consultei bem os 5, 6 mecânicos e todos davam opinião cada vez mais furada, cada um mais furada que a outra. Eu só consegui a solução hoje quando levei na autorizada a Jeep em Fortaleza, e lá o mecânico examinou, em 5 minutos ele deu o diagnóstico corretíssimo, que era uma folga na proteção do motor. Ele apertou ali na hora e resolveu o problema. Isso é muito importante porque eu levei uma surra de uma canseira, eu rodei bastante, porque eu estava pensando até em vender o carro, passar para frente, porque eu não estava aguentando mais. E a solução simples, era só folga no protetor do motor, porque o carro a diesel tem um motor muito pesado, ele forçou um pouquinho e deu uma folgazinha nessa proteção. Ok, pessoal? Então eu espero que sirva aí de ajuda para muita gente que pode estar passando por esse problema. Um bom dia, uma boa tarde a todos.